Olá, torcedores e torcedoras do Operário Ferroviário! Sejam bem-vindos ao Papo de Boteco 317. Como é bom começar um Papo de Boteco falando de Campeonato Paranaense já com uma vitória na bagagem para se comentar aí, né? Que beleza! Então hoje JP está nos desfalcando nessa mesa que deu migué, né? Manqueou. Manqueou aí, teve que tratar do joelho para variar, né? Mas então vou começar com o nosso convidado quase especial aqui do meu lado direito, né? Que já esteve presente muitas vezes nessa mesa, mas não em 2020 ainda, né? Então seja bem-vindo aí, Ricardo Rupi. Vamos lá, pessoal. Muito obrigado novamente, né? Por estar participando da mesa. Poder já palpitar a primeira vitória do nosso glorioso, né? Começar mais do que pé direito, né? Começar com 3 pontos é fundamental. Isso aí. Professor Hélio, seja bem-vindo. Operário 1, Cascavel 0, boa noite, acabou. Ah não, tudo bem, vamos em frente. É isso aí, só isso. Daqui a pouco tem mais. Thiago Moro, seja bem-vindo. Olá amigas, olá amigos, operarianas, operarianos. Começou o campeonato, começou o ano de 2020 para valer agora. Não é mais copinha, agora é o profissional. Copona, 3 pontos, cara. Na tabela. Líder. Quase lá. Quase líder, né? Líder com pontos. Jean Martin, seja bom dia, boa tarde, boa noite, povo aí, obrigado pela audiência. É isso aí, como meus amigos bem falaram aqui na mesa, grande vitória do Operário, um momento difícil ainda, tem que encaixar o time, importante é vencer, e vencemos. Mesmo não dando aquele espetáculo, mas o que importa são os 3 pontinhos lá pra gente começar a grande caminhada desse título de 2020. Isso. Quando não, professor? A caminhada a gente tem mais gordo aqui na frente, né? Não, eu sempre tô mais gordo, onde eu me olho eu tô mais gordo. Um sapo magrinho e gordão, que é isso? É, pra trás aqui. Só atleta. Comandando nossa live hoje, Thomas Murmel, também na sua retaguarda aqui, Gabriel De Petres, e nos assistindo em loco hoje, Alessandro Krieger, vulgo Polenta. Seja bem-vindo aí, Krieger. Abraço a todos da mesa e a todos que estão nos assistindo. Isso aí, o Krieger largou da missa pra vir assistir nós aqui hoje. É uma boa. Não, faz, acabou com sorteio na cidade. Quarta-feira é um. Pra vocês que estão nos acompanhando nessa live aí no operário.com, no Facebook, já vão compartilhando em modo público pra concorrer ao kit churrasco do supermercado Super Cipa, tá na tela pra vocês aí, com 2 quilos de contrafilé, 1 quilo de linguiça, uma caixinha de Brahma, um pacote de pão de alho e um carvãozinho também pra preparar esse churrasco, né? Caiu meu microfone. Isso aí. Então compartilhe em modo público até o intervalo para no final do programa. Compartilhem, olha um prêmio desse aí. Vamos aos nossos apoiadores culturais aqui do primeiro bloco. Tá na tela para vocês Special Dog. Special Dog é a marca mais vendida de rações aí em Ponta Grossa. Presente em mais de 300 pontos de venda na cidade. Está no mercado há 18 anos com produtos premium e super premium também. Ofereça qualidade para o seu cão e gato. Ofereça Special Dog e Special Cat. Cachaçaria Engenho 227, a casa da cachaça, um lugar para beber, comer e conversar, contando com uma carta de cachaças aí, com mais de 70 rótulos e gastronomia diferenciada, gastronomia de boteco aí, né, com mais de 15 variedades. Fica na 15 de novembro, 284. Mercado Camarão, economia começa na escolha, toda sexta com 90% das carnes em oferta e aos domingos carnes assadas em geral. Pode fazer sua encomenda aí pelo 3226-5559. Fica na Almirante Barroso, 3031, no Rio Verde. E a Integral Consultoria, nosso amigo Henrique Prestes, está nos assistindo. Já um grande abraço aí para o Henrique também. Integral, que tem contabilidade, auditoria e consultoria empresarial. Você pode entrar em contato pelo 3225-2829 ou pelo site integralconsultores.com.br. Fica na Coronel do Cídio 1317. O Henrique, que em 2010 já tinha celular que tirava foto, né? Mandou para mim uma foto do estádio ali. Ô, louco. Naquela época o nosso celular era igual ao do professor Hélio, só a lanterninha, né? Não, o meu tinha fio ainda. Nossa Senhora. Aquela Cybershot. Eu ainda vou ver o professor Hélio no Whats. No Fantasma Debate. Nunca verá. Nunca verá. Pense na cena. Nunca verá. Nunca verá. Muito bem, então já vamos começar falando aí de Operário 1, Cascavel 0. A ficha técnica está do outro lado. Ah, pegadinha do malandro.
Por favor, Jean Martin, com aquela sua leitura doce para o nosso público. Muito obrigado. Operário 1, Cascavel 0. Cascavel CR, é o Cascavel mais pobre, 0. Campeonato Paranaense, primeira rodada. Estádio GK, 19/1/20, às 18 horas. Um horário que eu não curti muito. Eu queria mais cedo um pouquinho, mas tá muito calor. Tá bom, gostei. Tá ótimo. Ah, não, depois a gente vai muito tarde no pagode. Depois. Público pagante, 3.451 pessoas. Público total, 3.845 pessoas. Renda, 72.505. Que dá pra botar mais patrocínio aqui do Operário. É. Árbitro. Foi patrocínio. Opa! Cornetário Alvo. Árbitro Gustavo Nogas. Nogas? Nojas? Sei lá o que é isso. Nojo. 71, Alessandro Eusébio da Silva. Esses bandeiros com o nome de Alessandro, Deus o livre. 72, Marco Antônio dos Santos Pepe. Quarto árbitro, André Felipe Oliveira. Conheço esse quarto árbitro. Foi bem até o tal do Gustavo aí. Mas você gostou dele? Ah, não. Ah, eu achei ele chato. Ele é de Londrina, não é? De Londrina, que é? De não teve muito problema. Arbitragem? É. Tranquila. Tranquilo, você achou? Prossiga. Ele deu o cartão amarelo pro Cleito, sabe por quê, sabe? Diga lá. O Cleito chamou o adversário de. Não posso falar o termo aqui. Leva mais um daí. Eu vou levar amarelo. Não, não, Cleito. É o Cleito, né? Foi quase um Robinho jogou ontem, só que numa versão falando que o cara tinha um anal grande, né? Olha aqui seu anal grande. Nossa, pensa que é quem? Pensa que é quem? Jogou ontem. Lina Suma. Donato do Mato. O Operário jogou e venceu com o André Luiz no gol, que não chamou o gol, viu suas cornetas. Ah, mas também não chutaram? Sávio, Douglas Nascimento, Sousa, Danilo, Jardel, Regis Portiguar, e em seu lugar entrou Thomas Bastos, Douglas Coutinho, em seu lugar entrou Fábio, Clayton, o rapaz que xinga os outros, Lucas Batatinha, em seu lugar entrou Rafael Chorão e o Schubacher, técnico Gerson Guzmão. Cartões amarelos, Cleitinho, Sávio, Regis Portiguar e Douglas Nascimento. No banco tínhamos Henrique, que acabou indo pro banco ali com a lesão do Viana e do outro goleiro nosso. Thiago. Ah, eu não tinha reparado aí que o Viana também não estava no banco. É, isso mesmo. Rafael Bonfim. Desconforto. Zé Márcio, que é da base. Douglas Santos, Gelson, Bruno Batata, Eduardo e Alemão. Cascavel jogou e perdeu com o Fernando. Robert, em seu lugar entrou o Luciano. Marco Matheus. Christian, Victor, Wagner, Renato, em seu lugar entrou Marquinhos, Bruno Vanderlan, Gustavo, em seu lugar entrou Pedro e Rony, técnico Luiz Miguel. No banco eles tinham Lucas, Everton e Antônio Carlos. Puta que pariu. Não tinha um goleiro no banco. Não tinha goleiro no banco. Imagina se machuca. E aí eu jogava. Muita gente nos acompanhando na live, já quero mandar um abraço para todo mundo aí. Douglas Felipe, o JP, que está miguelando hoje, mas tá assistindo lá, né? Pelo menos isso, né, JP, ô louco. Minha mãe, Jenny Marçal, a Carol Dona Martins. Geni. Beijo, amor. Dona Geni, sou fã, inclusive. André Felipe Kloster, Douglas Felipe, Elis dos Santos, Camila Lasqueves, que a Vivian também está nos assistindo, audiência em peso lá na casa dos Rodrigues. Ah, que beleza. Michael Raso, Xaropinho, o Lincoln também está nos acompanhando, Ricardo Maldonado, salve amigos do PDB, abraço aqui da capital. Carla Silveira, boa noite, meninos. Boa noite, Carla. O Janego... É, essa do Lincoln aqui não dá pra ler aqui, né? O Ivan Vinícius manda alguma coisa e o Gustavo outra coisa. Ô, louco. É, leia um comentário do Lincoln aí, que é engraçado. Este Lincoln. Jorge Caetano, tá Henrique Presso, Lucas Ogrisco, até o Seba Neto aí, um grande abraço pro Seba. Bom, escutei vocês ontem, Seba. Também tava escutando o Sebastião. Fiquei na audiência do Seba ontem. A Gabi Ribeiro, hoje eu vi a Gabi, em vez de trabalhar, fica sentada na fresca lá na farmácia, então eu vou até dourar ela pro chefe aí. Eber Bobeck dizendo que o professor já tá daquele jeitão hoje, pelo jeito. É, animado. Não tomou remedinho hoje, viu, Eber? O Guilherme Jabu, o Thiago Souza dizendo que ia participar do sorteio. É, muita gente nos acompanhando aí, né? Já estão falando da caravana da TTF aqui para Cascavel também, né? Restam apenas 3 vagas aí pro jogo de quarta-feira, 115 contos. Se alguém tiver interesse, chama o Mildinho aí da TTF, né? Grande abraço para todos vocês que estão nos acompanhando aí. Boa viagem para quem for. Isso. E traga os 3 pontos, né? Traga os 3 pontos na bagagem. E enquanto vocês não viajam, compartilhe em modo público aí para concorrer ao kit churrasco do Super Cipa ainda neste primeiro bloco em modo público. Posso mandar um abraço? Sim, senhor. Mandar um abraço para o nosso grande parceiro Luiz Fernando, que fez aniversário antes da TVE. Um abraço, Luiz. Valeu. Quero participar do sorteio. Gê Martins. Pra mim, obrigado. Já entrou um remista aqui e encheu o saco. Véio. Lucas Carmo, Remo mandou lembranças. A Série C pega, hein? C
dizer pra você, ó. Nós mandamos o Robinho. Você também. Você também. Você lembra bem, né? Você lembra bem, né? Ah, e a mãe vai bem também. Não, para, para. A gente tinha que mandar lembrança. Você fica colocando galinha morta Manaus, sei lá. É verdade. O que é remo? Rema do barco. Estão remando, mas estão remando para trás, né? E é remo. Obrigado pela audiência. E não reclame muito que a gente, o Robinho tá lá, né? Já manda o Robinho voltar aí. É verdade. Não, pode ficar lá. Vamos jogar. Então vamos falar desse jogo aí, rapaziada. Vocês que estiveram todos no estádio, ainda bem, né? Aqui não tem ninguém que torce no sofá. Então quero que vocês falem aí um pouquinho para mim do que acharam desse jogo. Começando aí pelo Jean Martão, que o professor Hélio tá louco para encerrar essa conversa antes começou bem. Vai por lá mesmo. Eu queria mandar quero ver só elogio. Um abraço pro Tião da Pipoca. Volta, Tião da Pipoca. Aí, o Tião da Pipoca disse que cancelou o seu. Volta, Tião. Que isso? Ô, louco. Nossa, ô, louco, Tião. Que é isso? Para quem, mano? Operário ou Jorginho? Reporta. Reporta do homem. Que isso? Pro resto dele? Ah, eu acho que era aquilo que a gente esperava mesmo do jogo. A gente não esperava um Operário muito pra cima, um Operário dando show. Foi aquilo lá mesmo, a galera tá sentindo, acho que um pouco, o desgaste, né? Do começo de trabalho, a perna ainda tá meio presa, né? Tem que soltar a musculha, né? Solta a musculha. A panto. A panto, né? Precisa soltar um pouco mais. Língua de boleirais, sabe? Não sei. É, então, por isso. Mas era, acho que era dentro do esperado mesmo. O importante foi, que nem eu falei ali no começo do programa, a gente teve que sair com os 3 pontos, né? Para um campeonato como ele é tiro curto, a gente tem que pontuar já nesses adversários mais fracos aí, e não dá para dar bobeirinha, não. Enquanto não encaixa o time. Acho que mais o Jarcis mesmo falou que vai, acho que mais uns 3-4 jogos aí para poder encaixar bem a equipe, para poder assim ter um desempenho melhor aí, para gente poder dar uma cobrada melhor. Não tem como. A gente já vai falar disso, né? Mas eu cheguei a ouvir já no intervalo. Você chegou a ouvir? Foda. Eu não cheguei a ouvir ali. Setor Marçal já tá assim? Não, não foi o setor Marçal, foi a reta. Oposta? Reta Jamartã. Né? Ali. Por isso que eu levo o fone de ouvido para escutar o meu amigo Cebada. Eu não preciso ficar ouvindo as vaias, porque senão eu brigo. Thiago Moura, concorda com o Jean Martin aí? Concordo, nós sabíamos que o Operário não teria uma grande participação no jogo, que o jogo teria certas dificuldades, apesar da fragilidade do nosso adversário de ontem, que vocês verem a fragilidade, até no banco de reserva deles, sequer havia um goleiro reserva na equipe do Cascavel ontem. Então o senhor Luiz Miguel, que é um português, até que armou muito bem o time. O Cascavel não foi mal, não. Não foi mal. Bem. Não chegou muito, criou poucos problemas para o nosso goleiro, graças a todo Deus. Mas enfim, a gente sabíamos que o Operário precisava de uma chance. Teve logo no começo do segundo tempo ali. O Operário estava com dificuldade maior de chegar para a conclusão, né? Até chegava, ciscava, rodeava ali na entrada da grande área. Mas aí tinha sérias dificuldades de arremate, de conclusão, até um certo preciosismo algumas vezes, de querer dar um passe a mais, em vez de arriscar um chute. Tivemos umas 2 ou 3 oportunidades que dava para pregar o pé no gol ali, quisemos dar mais um passinho. Cleiton, né? Cleiton, a do Danilo. E não foi legal. Mas, como já foi falado, sabíamos que ia ser isso e sabemos também que o time tem potencial de evoluir já agora quarta-feira. Com certeza vai ser um pouco melhor. Domingo contra o Rio Branco aqui, novamente em casa, vai melhorar mais ainda. E assim, a gente espera que ali pela quinta rodada nós já estejamos com um futebol mais desenvolvido para chegar aí bem classificados. Porque a gente confia que entre os 8 é difícil nós não estarmos nessa classificação. Mas é bom ficar ali pelo menos entre os 4 para garantir o mata-mata em casa depois, né? Isso, talvez. Ricardo, é para começar e não parar? Não, tem tempo. Temos tempo, pode ir. Não, assim, eu achei que não começou o campeonato ainda. Parece que eu tô vendo o time da série B ainda. O mesmo ritmo, o mesmo esquema tático, assim, a mesma. Ah, tem novos nomes, mas eu 4-3-3? Vi assim um desenvolvimento ainda nesse time, né? Eu não gosto dessa formação, desse time. Né? Podia estar 3 volantes ali, mas. Nossa! Luxemburgo! Senhor balançando a cabeça. Mas, assim, eu esperava ser um jogo mais tranquilo para operar. Assim. Que o Schumacher eu pensei que ia pegar mais na bola,
que apareceu um pouquinho mais, mas o importante foi a vitória, foi os 3 pontos, né? Eu, agora que nem a... Eu vou como todos falam, né? A perna tá pesada ainda, né? Então vamos dar um pouquinho de crédito, né? Voando, tem como começar no alto nível, né? Mas a gente vê que tem qualidade no time. Tem jogador ali diferenciado, o próprio Tomás Bastos, que é um outro, a gente vê, assim, tem qualidade, né? Questão de entrosamento um pouquinho, tem tudo a melhorar. Mas, assim, eu achei que o time terminou... Começou como terminou a B, o mesmo ritmo, assim, mesma intensidade. Eu acho que o único time que começou um pouquinho mais à frente aí seja o Atlético, porque tá com o Sub-23, né? Eu acho que é pesado, que jogou a copinha aí, já tava com uma base há um certo tempo, né? Então já tem a questão do entrosamento e tal, entre a rapaziada aí, mais dos outros times aí. É só ver o Curitiba empatando com o Cascavel e também pra você ver que não... Empatando não, ganhou, né? Ganhou nos 48. É, então... Empatou, né? Vamos dizer a verdade que empatou durante... Quem ganhou foi o Rafinha, ganhou. Mesmo, né? Rafinha. Que gol no final aí é complicado. Professor Hélio, o que achou do jogo aí? Já falaram tudo, eu vou embora. Tchau. Ah, não. Tá de novo, viu? Remedinho. Quando o cara pega o fone do ouvido pra saber quem é o jogador que vai jogar, não tem muito o que... Bora, professor Marcelo, eu não lembro de todo mundo ali. Não tem o que avaliar. Não tem o que avaliar. Eu fiquei desesperado, esqueci meu fone de ouvido e graças a Deus o professor emprestou pra mim. Joga na cara ainda. Obrigado, de nada, viu? De nada. Joga você tá na prata? É? Você tá na prata? Não, não. Então, meu fone de ouvido tava na prata. Contra o Londrina foi 2 jogos recreativos. Ontem foi o primeiro amistoso. Então não tem como avaliar. Não tem como avaliar. Vou contar pra vocês como é que tá o meu cérebro programado. Série A, Série A, Série A. Ou seja, falamos na mesma língua. Porque o cara vai se ajustar. De repente, se estiver na final do Paranaense, já tá na beira da Série B. Ali a gente vai ver se o time tá pronto pra Série B. E vai mudar muito depois do Paulista. Mas a gente tá, como você falou, não começou ainda. O próximo jogo pode dar 3 resultados. E vai ser normal. Não vai resolver nada. Quer dizer, a gente tem que ficar entre os 8, né? Isso. Quando ficar entre os 8, vai começar a valer. O primeiro jogo, segundo, terceiro e a final. Então não tem como a gente avaliar. Dá pra ver que o time tá muito superior ao do ano passado. Inclusive, o último ano a gente começou em 2018. Individualmente falando, né? A gente começou em 2018, lembra? 2018. A gente começou antes. Ganhamos do Paraná Clube de 1-0. Depois fomos Cianorte. Cianorte foi um jogo muito ruim e a gente só caiu. Foi um vexame no Paranaense. Eu acho que, então, como o time está melhor, os nomes são melhores, dá para ver. Acho que vai encaixado daqui a uns 5 rodadas ou mais. Tem chão ainda para o time melhorar. Mas eu já acredito mais assim na soberba operariana, que ela é incrível, né? Você falou do próximo resultado contra o Cascavel ser 3 resultados, né? Sim. E eu só vou em 2. Eu não consigo acreditar que a gente pode perder para Cascavel. A gente só pode perder porque é para capital e para quem está na Série A e B. Eu não consigo mais hoje ver o Operário... Ah, o fato de ter começado no começo do trabalho... Mas então vamos jogar pelo empate. É que é futebol. Entendeu? É futebol com pode vamos acontecer. Jogar pelo empate, porque... Pensar que o Operário pode ir lá e perder pro Cascavel, não tem como mais. Eu espero que não aconteça mais isso. O Atlético, eu também pensava assim, levou 2 cocos na baixada de nós. Bom, então vamos falar do que foi um pouco o jogo aqui, né? O Sapo falou, por exemplo, da questão do esquema tático, que começou com o mesmo esquema do ano passado. Eu me surpreendi com essa escalação aí. Então, a gente começou com 2 volantes. Mas acertou errou a escalação com isso? Você se surpreendeu com o esquema tático ou com os jogadores que entraram? Com os jogadores. É, sim. A gente começou aí com 2 volantes, no caso. 2 volantes, 2 meias e... 2 atacantes também. Diga os nomes, diga os nomes, por favor, diga os nomes. Então foi o Jardel e o Regis Potiguar, os volantes, o Cleiton e o Douglas Coutinho ali um pouco mais no meio, e o Batatinha e o Schumacher na frente. Não sei se concordam com o posicionamento, mas é mais ou menos isso aí, né? São as 4 peças que estavam ali na frente. Mas o que a gente viu aí no jogo do Londrina, por exemplo, eram as tentativas de se jogar com 1 volante só, que era o caso do Jardel. Ele estava assistindo com o Jardel. Até o Jarcinho, durante as coletivas aí no meio da semana, anunciou que provavelmente ia jogar com 1 volante só, acabou entrando com 2. Foi uma grata surpresa, eu achei, o fato do Regis Potiguar entrar, que eu achei um dos melhores jogadores da partida. Eu assisti o treino de quinta-feira e eu já tinha visto que o Regis tinha ido muito bem no treino na quinta-feira. Ali bate, falta. A falta que ele teve a chance dessa vez não acertou muito legal na bola, mas eu vi que ele bate e falta bem.
pega pancada forte, então teve uma chance no jogo. Leva o amarelo também, né? Levou o amarelo, mas entrou atrasadão, entrou, né? Entrou legal, hein? É a enxadada, né? É. Entrou legal. O cara é grande, bicho. É. O cara é pra grande. Pra ganhar o jogo de corpo do volantão ali, né? Não é fácil. Agora, pra quem conhece, é só jogar contra, igual jogar contra o Pangarella no verde lá. Bate ali, você volta pra trás. E aí o Jarcinho mudou um pouco. No segundo tempo, resolveu sacar justamente o Regis, né? Viu que o Cascavel aí não tava com poder de fogo lá, aquelas coisas. Tirou o Regis Potiguar, deixou só o Jardel. A gente levou um pouquinho de sufoco ainda. O Cascavel começou a chutar muito de fora da área, né? Ganhou ali, então, deu um espaço grande ali, né? Isso, tanto daí ele recompôs com o Fábio daí, né? Isso, voltou o Fábio e depois deu uma ajeitada na casa de novo ali e fechou e foi aquilo ali, né? Mas nessa altura ele já tinha saído o Douglas Coutinho, por exemplo, que é um dos principais nomes do nosso ataque ali. E o Operário, então, acabou perdendo um pouco aí essa a parte frontal aí, né? Pela escalação que o Fábio teve surpresa, eu escutei depois a entrevista do Jarcinho. Na verdade, acho que esse time que entrou não era o time que ele estava na cabeça. Ele falou que o Thomas Bastos sentiu muito durante a semana lá a carga, tava com muita dor, então ele não ia aguentar os 45 minutos que ele deixou para colocar. Isso. Então eu acredito que o Thomas Bastos já ia sair, não é esse time que está na cabeça do Jarcinho. E já adiantando, a situação para o Cascavel não vai ser por técnica. Vai ser por quem aguenta mais. Também, tá, ainda vai ser, tem mais essa ainda. Vai ser quem aguenta, o cara pode jogar bem, eu mas não aguenta. Eu acredito que vem mudança mesmo. Uhum. Até tem muita gente já, né, eu mesmo fui um, olhei o Cleiton lá já vê, né, porque Clayton o Cleiton e não o Thomas Bastos, mas o que aconteceu já? Mas eu gostei da partida do Cleiton. Não, gostei também. Eu também gostei. Só falta bater pro gol. Falta ser mais efetivo um pouco. Isso. O Cleiton, né, que é justamente o que o Thomas Bastos tem de positivo com relação a ele. Então o próprio Jarcinho falou isso na coletiva, né. Ele falou que o Thomas Bastos tem uma qualidade melhor de passe na frente, né? E deixa os atacantes mais na cara do gol e tal. Entra muito na área para chutar o gol também. Mas, durante a semana, ele foi visto que o Thomas Bastos estava com a perna muito pesada e não aguentaria os 90 minutos. Então, isso o Jarcinho falou na coletiva pós-jogo, né? Ou tinha que escolher deixar nos 45 iniciais ou nos finais. Preferi deixar nos 45 finais aí. Provavelmente até para pegar o adversário um pouco mais cansado já, né? Dar mais liberdade aí pro Thomas Bastos no meio. Mas, como a gente falou, né? Eu acho que principalmente para a questão da apresentação dos jogadores, né? A gente conhecer bem o individual desses atletas novos aí, que, como o professor Hélio falou, estão numa qualidade já superior ao que foi ano passado. Né? O próprio LB, o Batatinha, pessoal que não fala que ele não jogou bem, acho que está na hora de ele mudar de posição. Ele, depois, nos momentos, eu vejo que ele dá dois passes, é muito bom, ele consegue dar passe. E quando você joga junto com o Schumacher, ele não aparece muito no jogo. Acho que está na hora de colocar as 10 nas costas do Batatinha. Jogar no meio ali. Depois vejo ali, ele dá dois passes, só depois ele sobe no jogo. Então ele com o Schumacher, não sei o que está acontecendo. O Batatinha que treinou bem quinta-feira, tava bem ele. Daí tem, se você vê quem tá fora, o Bustamante, dá três times de novo. É, até você tocou no nome do Bustamante, né? Durante o jogo eu falava assim: falta um jogador para fazer uma fumaça no jogo, sim, né? Sim, sim. É, o cara não tem, né? Nesse momento, assim, que entra e faz aquela fumaça. Tipo, possa não criar nada. Uhum. Mas que faça uma fumaça, uma correria. O Johnny fazia. É, exatamente. Que faça uma correria. Esse Bustamante tem um antigo ponta direita que ele vai lá. Então, o Schumacher falta um lado esquerdo. Se for o... O Batatinha. O Batatinha ou o próprio... Aguada. É. Coutinho. Então tem um monte de opções. Muito rápido também, como a gente viu nos treinos, né? Eu acho que esse time aí, até o Jarcinho falou que espera que os atletas, os paraguaios, o Jefinho também estejam no bid já pro próximo jogo, né? Se não, aí pro jogo do final de semana também. Mas eu imagino que esses, não digo Aguada, talvez o Aguada acho que tenha mais complicação, assim, no sentido de briga por posição ali para entrar, né? Mas eu acho que o Bustamante e o Jefinho são presenças certas aí no time titular, provavelmente. O Jefinho é mais, o Jefinho é mais nove ou é mais... O Jefinho, sim. O Jefinho é garantido, eu acho que ele... O Bustamante, você acha que o Cleiton... O Jefinho é qual a posição dele? O Bustamante vai brigar com o Coutinho e com o Batata. O Coutinho, você acha? Eu acho que não. Eu acho que não. O Coutinho joga nas duas pontas. E o Jefinho, e o Bustamante joga mais pelo lado direito ali. E o Jefinho? O Jefinho é mais centralizado. É centralizado. Então Schumacher pode jogar Bustamante do lado direito, o Coutinho do lado esquerdo e o Jefinho. Eu não quero o 4-3-3. O JP então... tá dizendo ali que o ataque será Batatinha, Coutinho e Jefinho. Pode. É o que eu acho uma, também. É uma possibilidade. É o que eu acho, mas... Talvez, Cleiton, mas... de ponta esquerda, ele ainda mais. Só que meu amigo, meu irmão, Batatinha, tem que... Não pode jogar que jogou esse primeiro jogo. É isso que eu tô falando. Pode mais. Ele sabe. Ele deu dois passos de craque. Vamos ver depois lá. Por que que eu tô colocando o Bustamante aí no time principal? Né? Justamente pela qualidade do cara. Mas jogador eu, de Série A, o cara tem uma qualidade que tá. De passe melhor. Pra brigar com o Batatinha... Eu acho assim, desculpe, mas acho que não. O Bustamante,
É aquele, é aquele jogador que eu acabei de falar, de entrar e fazer a fumaça. Tá ali 25 minutos, ele entra e faz aquele, aquela pode correria ser, e aquela pra cima. E defende também, né? Entendeu? Também. Do que começar um jogo inteiro, ele assim... Pra mim vai ser sempre o 12º jogador, eu vejo o Bustamante. Primeiro cara que vai entrar no time vai ser sempre o Bustamante. É ele que eu vejo. Eu não consigo, ver ele de titular nesse time. Ainda. Depende. O Douglas vai ser esse time aquele lá, vão meter 1-0, vai pôr o Bustamante? Você não, vai pôr o resto do Tiguer. Você acha que se o Bustamante não tiver melhor que o Batatinha, ele não vai ser titular? Claro que vai. Sim. Vai do que o cara apresentar nos jogos. Exatamente. Não tem vaga fixa ali no time. Isso não existe. Opções. Vai ter um parênteses pra depois falar do alemão ou não? Depois? Claro, pode falar já. Mas depois que fala aqui, depois fala. O alemão está sendo visado. Polêmica. Não fale isso, não fale isso. Não vai pro Parmeiro. Não entra na onda. Então vamos passar os melhores momentos aqui do jogo. Não entra na onda de modinha aqui, velho. Lembrar imagens do Net Sport Clube. Um grande abraço pro Fornazari que cedeu as Forna. Valeu, as Forna! Gentilmente aí pro Papo de Boteco. Tirou toceira, como dizia o Thiago falou que a bola não chegou lá. Não gostei da camisa do goleiro. Eu vou criticar, tá na hora. Olha, já. Cara, a altura desse Douglas Nascimento é bicho é grande mesmo. É grande. A bola alta nossa. Bom zagueiro. Bom zagueiro, né? Lembra muito o estilo do Alisson. Essa aí assustou. Essa sem chance pro André. Se fosse, sem chance pro André. Opa, ó. Esse aí, ó. Chega e chuta pro gol. Tava fora do lugar o Schumacher. Tava fora do lugar o Schumacher. Ali que você quer entrar chega batendo. Chega e chuta pro gol do não, Danilo. Não, pé senhor. Esquerdo. Aquela bola passa pra trás. Maravilha. Chuta, prega o pé. Prega o pé. Ó, o Cleitinho. De novo, ó. Aí tem que bater. Esse foi o gol contra o Espírito Santo, né? Foi assim, né? Uhum. Gol do Johnny. Fernando. Mais um do Regis. Já seria Regis ou Pitbull? É. Aí é uma bicicleta meio falhada do Cleitinho. Deu uma canela dele. Parecia que nós estávamos jogando contra o Bahia, né? É verdade, de forma bem parecida. Mais um chute fora de área. E essa aí deu medo. Foi tranquilo. Aí é o tombaço da coisa. Então você é machucado ali depois daquele lance. Eu acho que o Douglas Coutinho, para essas jogadas que ele faz, depois que tiver com ritmo. Essa bola, jogo, o zagueiro, quando cara, foi na bola, fica pra trás, ó. Ele vai na bola e fica pra trás, ó. É. Faz um Maradona, é pra trás, Maradona, pra trás. Tentou vir no primeiro pau, né? Aí é o nosso agora gol. O gol. Abraço pro Josmar Fonseca, que tá no Josmar. Grande Josmar. Laço, pegou na cara da bola com raiva. Sim, que tem que fazer, chutar pra dentro do gol. Desse jeito mesmo, Chumi. Primeiro gol dos 28 que ele vai fazer esse ano aí. Chumito. Ó, a jogada do Batatinha, ó. Por baixo das pernas. Mas não foi essa, não. É outra. Chutou. Chutaço, Cleitinho, aí. Vamos chutar, pô. Boa defesa. Boa defesa, viu, Thiago? Segura. O outro cara fez o gol do Cascavel no coxa, né? Igual assim. Aí outra boa defesa, tranquilidade de quem não chama. Ele deu uma saída boa já no quase nos acréscimos ali, numa bola cruzada. Muito bem mesmo. Pegou, entregou. Pulou já. Essa aí não pode, né? O Jardel tava cansado. Experiência, não é? Aí que tem que usar a experiência. Ó, não é essa aí, não. Não é essa do Batatinha. O Batatinha saiu já. Já? Ele, não é essa aí, ó. Coloca as pernas e passa a bola, ó. Isso é de craque, ó. Ele joga lateral. Lateral. Grande paradona. Ali é 10 que joga ali. Jardel. Esse é o Jardel, ó. Quem não conhece. Eu gostei desse meio de campo, principalmente ontem. Eu achei que, independente das substituições aí, foi um meio de campo bem mais consistente e jogando mais ofensivamente, né? Que é aquilo que se espera também deles, né? Teve um pênalti que não foi dado, né? Não sei se tá até nos pênalti do Maga foi. Mas na verdade o Chorão perdeu o gol nessa foi questão. Muito pênalti. Passou perto. Diz que teve um pênalti no primeiro tempo no Batatinha. Esse, sinceramente, eu não vi. Eu não vi também. Nós estávamos falando. Aí, ó. Olha, eu gosto da uma coisa que eu notei também, o Schumacher e o Coutinho, eles sempre estão se apresentando na área, né? Uma coisa que às vezes faltava muito pro Schumacher, por exemplo. Aí, ó, pênalti. Ah, mas aí o Chorão aí, ó. Calma, meu querido, calma, ajeita, domina a criança. Passou perto, aquela bola do. Não, tem que chutar mesmo, acertar o gol só.
Do índio que passava meio metro, você achava legal? Lembrou. Mas ele passou perto. Grande abraço aí pro Hilário Massalac, que está nos acompanhando. Maciel Faustino, meu irmão Franciel Marçal, que houve com o Thiago Braga. É, machucou também, sentiu aí, né? Tem que chegar cedo no pronto-socorro, né? Pegar fila, né? É, o Thiago Braga, o Rodrigo Viana e o Peixoto sentiram aí no treinamento, né? O Jazz está nos acompanhando, Ricardo Batista, Joey Barbosa, Marcelo Almeida, Laís Almeida, Eliseu Silva. Boa noite, pessoal. Transmissão do Operário vai para as cabeças esse ano do Paranaense. Tomara, né? O Jabu pedindo um abraço aí. Já mandei abraço, viu, Jabu? Você está querendo muito abraço hoje, Jabu. É, aqui deu um abraço coletivo. Tá carente, rapaz? Tá carente, é verdade. Compre um povo. Seu Ciro está nos acompanhando. Grande abraço aí para o seu Ciro, pai do Thiagão. JP falando que fechou com o Dazon, por isso não está na mesa. Costuminha, né? Costuminha. Geron Dalcol, Wilson Fonseca. Abraço, rapaziada. Foi show, gostei. Senão vamos arrebentar. Isso aí, que assim seja, né? Fernando Souza, um grande abraço. Parabéns pro Fernando Souza aí também, né? Que foi aniversário dele, um grande abraço. Ricardo Moreira, Jefferson Novaes, o Nicolas Andrade mandando um abraço pro marido dele lá. Então, né? Chegou minha mãe lá, hein? Lucas Gabriel, João Fidelix, grande abraço aí, o Josmar Fonseca, também nos assistindo, nosso amigo aí, Maria Júlia, Romulo Miara de Sordi, William de Paula, grande abraço para todos vocês aí, obrigado pela... Novaes falou que o JP não passa no exame médico da Dazon. Antônio Marcos, saudando a mesa aí, um grande abraço para todos vocês aí. Isso aí, rapaziada, mas... Algum destaque individual aí dos atletas? Eu acho que dá pra mais gostaram aí. Dá pra dar uma olhada. O que você acha, Dino? Nome por nome aí, né? Vamos comentar. Nome por nome pra nós ver o que nós achamos. Já que tem muitos jogadores aí começando agora. Tá batendo as ideias no início do ano, hein? André Luiz Chamagol. Tranquilo, seguro. Não foi exigido muito. Não teve problemas. Não teve problemas, não tivemos problemas. Tranquilão. Sávio. Gostei defensivamente, do meio pra frente não vai, né? Eu vou falar do Sávio, mas me agradou. Porque no amistoso do Londrina lá, todo mundo ficou um pouco pé atrás do Sávio. Sim, precisa de um lateral, precisa de um lateral. E no jogo, assim, parece que é aquele jogador de treino e de jogo, né? Não comprometeu, assim. É, mas ele, não, como o Thiago falou, ele não vai também, o né? O problema é o seguinte, tem que esquecer um pouquinho do Mailton, gente. É difícil, é bem difícil. Mas foi um jogador aqui, ó, melhor que o Bayern, melhor que o Léo, não foi? Ajudou atrás, não, né? Não, sim. Foi bacana, foi legal. Que não é assim pra... Ah, já tem que chegar um lateral que vai chegar agora. Chegou, já tem que ir lá no sábado. Já tava ali na padaria comprando pão, inclusive. Diego, antes que eu esqueça. Teve uma jogada a La Simão ontem, né, dele? Do goleiro, né? Mal feita, né? Não, foi, não foi. Não. Naquela que ele deu uma reposição nas costas do próprio zagueiro, ele não, foi. Teve uma dessa também, meu. Aquela que ele machucou... Esse olhar clínico do Thiago no nosso goleiro tá interessante. Tá. Aproveitando o gancho aqui que a gente está falando do Sávio, né, dessa posição em específico, então o Operário anunciou através do Carlinhos Albuquerque ontem na coletiva pós-jogo que contrataram aí o lateral direito Pablo, ex-São Bento, né? Ele veio para substituir aí o Felipe Maccioni, que chegou e vazou, né? Arregou. A hora que vazou a foto de quem ele jogou no Milan, ele quis pedir mais dinheiro. É verdade. Não, Álvaro falou, não, você não conhece meu time da gemada, não é? Ele queria fechar até o final de 2020. Ele não confia no futebol dele, que se ele viesse e jogasse bem, ia não ficaria comprar. Automaticamente, né? Agora teve medo, né, dele, então... Eu achei, inclusive, mais interessante o currículo desse Pablo aqui do que desse próprio Maccioni. Currículo interessante. Então, Pablo de Barros Paulino tem 30 anos de idade, natural de São João Nepomuceno, Minas Gerais. Joga aí como lateral direito e meia central também, até como volante. Eu vi em outra ficha aí que também joga, né? Pé preferencial em ambidestro, 1,77 de altura, 69 quilos. Clubes anteriores: São Bento, Fortaleza, América Mineiro, Tombense, Figueirense, Cruzeiro, entre outros jogou times. Jogou na Espanha, jogou também, Bahia, no Málaga. Bastante. E no Vasco também. E você olha lá, não é porque o cara passou lá pelo América Mineiro, ele jogou 40 e poucos jogos, eu vi lá. Foi duas temporadas. Pelo Fortaleza também, 20 e poucos jogos. Duas temporadas pelo Cruzeiro, duas pelo América Mineiro, acho que uma pelo Tombense. Pelo Vasco, uma pelo Tombense. Cara, bem, bem interessante aí, né? Então acho que parece que não tá bem servido. É. Legal. Então, voltando aqui às análises, né?
aproveitando para vocês que estão nos acompanhando, uma ótima audiência aí, né? Passando de compartilhe, obrigado, moçada, obrigado. Compartilhe amo no modo vocês. Público para concorrer aí ao kit churrasco do Super Cipa com 2 kg de contrafilé, 1 kg de linguiça, caixinha de Brahma, pãozinho de alho e o churrasco. Será que o Alessandro Krieger já compartilhou? Não merece, ele ganha as linguiças e para de chorar. É verdade. O JP, JP levou as linguiças dele, o Poleta tá louco aqui, o JP. Ficou... Fez até pipoca com um mosquito lá embaixo da água. Ficou só farofa, bicho. Douglas Nascimento. Gostei. Que é gostei do Douglas. Bacana, um zagueiro. Bom zagueiro, seguro. Mesmo gostei, nível do Alisson, ali, seguro, bem. Gostei dele. E grande, né? E grande, pô. Não, ele pulsou. Não sei impulsão, porque ele jogou ali manga comprida, será que tava frio? Tava frio. É, tava frio. Chato. Era manga comprida ou era as mangas térmicas? Manga por baixo? Manga térmica, mas é manga comprida, né? Não pra tem manter. Mais camisa manga comprida agora. Não, não existe, é, né? Não existe mais. Manter a temperatura de 40 graus. Já, não tava... vê nem camisa manga comprida mais. É. O Sosa, o que acharam do nosso capitão? O capitão conhece todos os atalhos do Germano. O capitão merece a faixa de capitão que ele estava usando ontem, né? E é aquilo que o nosso amigo Jorge Nunes falava aí, né? Da questão de que faltava um cara... falador dentro de campo ali. O capitão. Chega no árbitro e chega junto. Conhece, né? Todos os atalhos do Germano Krieger. É. O Schumi saiu a foto dele abraçado, começou a estar sorrindo, mas nem parece o Ranzinza de todo dia. O Bento quer saber se dá pra participar do sorteio. Dá sim, Bento. Dá, compartilha Bento. Em modo sim. Público aí. Né? Dá tempo ainda. Vamos à nossa dupla de zaga, Jardel e Regis Potiguar. O que vocês acharam? O Regis, eu esperava um pouquinho mais ele pelo treino que eu vi de quinta-feira, mas acho que foi bem ele. Jardel de sempre. Não mudou muito. O Jardel que nós conhecemos. Jardelzão tá em todas as... Você vê, ele tá lá no escanteio, no ataque. Daqui a pouco ele tá lá na defesa. O cara não cansa. Eu sempre falo o Fizinho que... cansou, mas pô, o cara queria tem uma disposição. Eu queria o Jardel de 5 anos atrás, né? Se queria o Jardel do teu do caseiro do teu vô lá, né? É tipo caseirão, assim, né? O cara que faz tudo. Isso. Que pede a conta. Jean. Novo, tô falando novo, caseiro. Ah, tá. Uma nova frase. Qual? Treino é treino, jogo é jogo. É. Ela vai vir no treino. Não, ali foi segura a doação. Não, o Regis não. Eu gostei. Não, eu gostei dele. Apesar da entrada meio atrasada dele. A bunda dele é tipo o tamanho da minha, assim. Aí eu não reparo, pô. Meu Deus, olha que repara na bunda dos caras. Morreu o cara correndo, não? Inconveniente. Vai tomar banho também, né? O dia que nós trouxeram aqui, vamos medir as bundas, pra ver qual que é maior. Não vamos. Opa, vamos lá. Danilo, lateral esquerdo. Gostei do Danilo. Bem. Só tinha que ter chutado aquela bola que ele driblou lá, mas gostei do Danilo. Calma, ainda ele se adapta. O Danilo. Tem o Deus, mas o Danilo é o dono da lateral esquerda. Eu acho que até no jogo treino contra o Londrina ele não estava descendo tanto, foi uma das coisas que eu notei nele, né? Ele não fez, por exemplo, uma jogada de linha de fundo lá no jogo contra o Londrina, né? Uma coisa que até me dava uma agonia, às vezes ele estava chegando perto, mas ele soltava a bola para mim, dessa vez ele foi. Inclusive naquele lance que você falou, que ele chegou na área, de cara pro gol, mas preferiu tocar ao invés de chutar. Ah, o Danilo joga fácil. Então, eu acho que aí é uma questão de ideia. Adaptação, de ritmo, né? Para o cara se adaptar muito bem, mas tem... muito potencial aí, né? Onde é que eu tô aqui? Douglas Coutinho, nosso camisa 10. Muito bem, muito bem. Esse tem tudo pra deslanchar. Eu acho que a 10 não combina muito ali, mas tudo bem. Também, acabou sobrando a 10. Seria mais a 11 ou a 7 pra ele. Pois é, ele vai, a 7 vai ser do Bustamante, né? Ele vai jogar do lado esquerdo. Acho que o Bustamante vai ser um daqueles que vai jogar tipo uma 38. O senhor já ouviu falar do LB7? Sim. Crack. Mas o... ele não veio pra ficar no banco de reserva. Não. Bustamante? Não. Douglas Coutinho? Ah, não. Tá. Não, também não. Eu também. Eu aposto todas as minhas fichas no diferencial do time. Não dá pra jogar, não dá pra jogar com 15 no jogo. É 11 só. Não é rugby que é 15, né? É. Cleiton. Gostei do Cleitinho, muito bem. Meu, Cleitinho bem. É, não. Jogou só melhor calibrar esse pezinho do Cleitinho. O Cleitinho calibrar esse pé dele, rapaz. Ele corta o time inteiro. Ele jogou muito melhor do que terminou. Isso, com certeza. Sim, com certeza, começou bem. E ele tinha treinado bem também quinta-feira do treino que eu pude ver lá.
treinou bem mesmo, chutando, meteu uma boa travessão. Treino? Treino, no treino, treinou bem. Também. Só tem que parar na hora do aquecimento ali e jogar a bola nas crianças que estão atrás do gol lá, né? Vamos calibrar mais o pezinho, porque tem muita criança ali. Cuidado pra xingar os outros cuzão. Pô, foi umas quatro boladas nas crianças ali, que foi difícil, cara. Ô, louco. Cuidado pra xingar os outros cuzão. Detalhe que o Alessandro Krieger lembrou, faltou com as placas ali atrás do gol, pra os caras se apropriar. Ah, isso é verdade, né? Ficou um campão, né? Dá pra parar um avião ali, pô. É verdade, né? Lucas Batatinha. Tem que parar de correr com o freio de mão puxado. Foi muito bem. É, tá meio desaparecido. Não, muito acho bem. Que na posição que ele tava, quando ele apareceu... Ficou meio enrolado ali, na verdade. Virou lance, né? Virou lance. Acho que ainda vai soltar a bola. Também eu acho que é questão de adaptação de posicionamento. É, a posição acho que tava meio esquisita. Acho que ele tá no lugar errado, viu? Ele vai ter que vir pro meio, viu? Tanto que terminou ontem como... Ontem. Terminou ano passado como o nosso principal atacante do time aí, né? Então eu acho que o Batatinha aí, com os companheiros... novos aí também tem tudo pra deslanchar, mas sim, precisa encontrar um posicionamento melhor ali na frente pra ele. Tá, né? Na hora de ser um dia, golzinho dele. Um dia pode ser Douglas. O gol dele vai aliviar o rapaz. Um dia pode ser Douglas, LB7 e Bustamante, fica um espetáculo de ataque. É, isso aí. Chumacão, Chumito, voltou voando ontem. Tô voando, gostei magrão, tá magrão. O Schumacher, eu gostei do segundo tempo dele. O primeiro tempo... Um pouquinho antes do gol, eu falei para o Alessandro que o Schumacher estava na linha do meio. Eu falei, por que não fica na área? Mas ele tá aparecendo mais. Quando ele ficou, pegou. Então, só que ele tá... É isso que eu falei, né, até no começo aí. Tanto ele quanto o Coutinho, eu gostei, porque... Mesmo ele estando no meio do campo, cada vez que começava uma jogada, eles iam para a área. Coisa que, às vezes, o Schumacher, no ano passado, não acontecia. Uhum. Ele ficava no meio de campo. Aí, quando a bola estava descendo para o ataque, ele estava lá atrás. Dessa vez, não. Sempre, quando o jogo estava descendo ofensivamente, Coutinho e Schumacher dentro da área. Então, isso aí foi bem interessante. É uma questão de posicionamento que foi acertado, né? Aí tivemos as entradas de Tomás Bastos no segundo tempo. Foi bem, eu gostei de Tomás Bastos. Melhorou ofensivamente o time. Dá pra ver que ele não tem medo de bater pro gol. Né? Domina bem a bola. Também veio, outro ritmo de jogo aí, vai. E veio pra jogar também, né? Bom passe. Vai jogar. Eu acho que ele tem vaga no time. Ele tem. É só ele acertar o preparo. Foi o primeiro a jogar, né? Foi o primeiro a jogar, né? Foi o primeiro, já voltou no intervalo. Então ele vai ter que jogar. Tivemos a entrada do Fábio também, que acho que consertou a parte defensiva. O Fábio era um que eu era tá curioso pra ver, né? Mas tranquilo na dele ali, né? Tranquilo, né? O Fábio. Fábio. Na verdade, ele também. Não, entrou na dele pra fazer o feijão com arroz. Ele entrou ali pra acabar aquele espaço. É. Tava batendo, eu escutei na entrevista do Gercinho, entrou e deu conta do recado. Tranquilo. E o Rafael Chorão também entrou aí, né? Tá devendo, o Chorão ainda tá na. O Chorão da Série B ainda, né? O Chorão da Série B. Só que ele entrou depois. No segundo tempo, não dá pra cobrar o cara que não joga. Que passa milagre em pouco tempo. Não dá, né? Não, tem que. Quando entrou bem. Não, o Chorão não é novidade mais. O Chorão não é novidade mais. Sim. É, verdade. Não, ele jogou pouco. Quem jogou a bola foi o Índio que jogou bastante. Rafael Toniolo, abraços dos amigos. Jean Martin, pior goleiro do Verde. Opa, Gé, louco, Pajé, não me judie. Não, melhor goleiro. Ah, Pajé, isso aí, tamo junto, Pajézinho. A Isa Lourenço, nos assistindo, um grande abraço. Não vai dormir, Isa, ô louco. Dormiu no jogo? Não, ela assiste o PDV pra dormir. Ah, tá, muito legal. Mas o que é isso agora? Tamo com cara de tão sonolento assim o programa, com cara de calmante. Jefferson Novaes, tá escuro, nos acompanhando. A Mônica Lanxner também, um abraço beijo, pra Mônica. Doutora. O Juarez Leffler dizendo que o Peralta está no caminho certo. Pablo Liana precisa de um 9 para a Série B. Schumacher para B não dá. Eu acho que calma, dá. Pablo. O Jefinho chegou. Inclusive, Jefinho mito, né? Mito. Pô, o stories dele foi fantástico. Começou o jogo ontem. Cara, sabe ganhar a torcida. De trem fantasma, né? Ele com o story lá em cima. Ele falou assim, aí ó, mas é muito melhor do que jogar lá em Cuiabá sem torcida nenhuma. Te amo, Jefinho. Já caiu. Nunca te vi, sempre te amei. Diz na Globo, no gol do Londrina, que o cara fez o gol e saiu pra torcida. Torcida que saiu. Saiu virando cambalhote e ninguém lá. Ô, né? Luizinho, o Veiga tá dizendo que se ele ganhar o kit churrasco hoje é porque o JP que é pé frio e não tá aqui. Eu concordo. É bem isso mesmo. O Haroldo Russo Filho, o Alisson da Silva, um grande abraço pra todos vocês aí. O Haroldo Russo tava reclamando ali que fez aniversário e o Jean Martins não mandou abraço pra ele. Desculpa, o dia que eu tava moiado ontem demais. Mas um abraço pra você, para o seu aniversário também. Bom, últimos segundinhos para vocês compartilhar no programa em modo público e para concorrer ao kit churrasco do já Super Cipa. Já estão entrando nos acréscimos. Já, 44 E tem dois detalhes.
O Pérez emprestou o jogador para a defesa para o Cascavel, não? Sim, foi o Fernando da base. Da base muito bem. Bem, legal. Muito, deveria emprestar o alemão também. Então são... Para quem? Não sei. Porque tem um pessoal aí, não sei qual que é o sonho dos caras, que querem que o alemão vá embora para jogar em Flamengo, em Parmeira. Deixa o cara arrebentar aqui no Pérez primeiro, ó. Pra valorizar o cara. Querem dar de graça, rapaz? Pare com isso. Como de graça? O que o senhor tá sabendo? O que não tá sabendo? Não, imprensa. Imprensa aqui. Flamengo, não, Palmeiras. Tem que participar do Fantasma de Barcelona. Real Madrid. Eu até a cláusula professor, dele, 80 milhões o alemão se vender. Fique tranquilo, pra quem? Mestre. Hã? Pra quem? Pra construir o nosso... Não, vou ver quem vai comprar agora. Quem? O Barcelona. Vale. Na calma, volta do intervalo ou conta? Cruzeiro? Cruzeiro vai comprar? La Coruña. Pessoal, então a gente vai para o nosso intervalo aqui dos apoiadores culturais. Na volta, a gente volta para falar dos outros resultados do campeonato, né? E do também alemão. Já dos próximos dois jogos. Aí essa semana tem dois jogos, quarta e sábado e domingo também, né? Bom, três minutinhos. Não saiam daí. Isso, a gente já volta. Não mude canal. Para muita gente, os pets fazem parte da família. Aqui em casa não é diferente. A gente cuida deles com todo carinho e é por isso que eu só dou alimentos de qualidade para eles. E agora chegou tudo o que eles queriam. A nova linha de sachês e patês Special Dog e Special Cat. É um alimento deliciosamente nutritivo, completo e que é muito suculento. Se eles gostaram, eles amaram e eu adorei, porque é muito bom ver quem a gente ama, saudável e feliz. Special Dog, contém carinho. Por trás dos móveis da sua casa há muito trabalho e compromisso, seja dos profissionais de marcenaria e arquitetura ou do grupo GEMAD. Levamos cerca de 12 mil itens, de ferragens a painéis, para mais de 50 mil profissionais. Tudo para deixar sua casa mais confortável e estilosa. Somos mais de 70 lojas distribuídas em todo o Brasil. Visite a GEMAD mais próxima de você e confira as novidades. GEMAD, tudo para móveis. Voltamos ao segundo bloco do Papo de Boteco. Se então... vocês soubessem o que acontece no intervalo, eu ficaria enojado, senhores. Vinícius de Moraes. Vamos aos apoiadores aí do segundo bloco, que está na tela para vocês. A Odonto Ponta, a rede de serviços odontológicos, que tem aparelhos e implantes dentários, clareamento, lentes de contato dentais e convênio para sócio torcedor do Operário, né? Convênio especial aí. Então, se você quiser maiores informações sobre o convênio ou sobre algum desses outros produtos, aí você tem maiores informações via WhatsApp. No 999-710116 ou chega direto na rua Riachuelo 950, no centro.
Também conosco a Servitintas, quem dá o tom é Servitintas, com 3 lojas em Ponta Grossa e uma em Castro. As lojas de Ponta Grossa ficam na Ernesto Vilela, Carlos Cavalcante, Bispo André Mauá. Ainda tem desconto para sócio torcedor na Servitintas? Boa pergunta. Tô precisando comprar umas tintas para pintar o apartamento. Boa pergunta. Vai lá, pode não, porque eu vou no Betão, certeza, né? Quem diz que não dá serve tinta. O De Petris, inclusive, é um bom pintor. Hoje eu cheguei que tava um fedor de tinta aqui. É, ele foi desinchado. Supermercado Super Cipa, sempre com grandes ofertas de final de semana, e também de hortifruti nas quintas-feiras, com 2 lojas na cidade, uma na Taumaturgo de Azevedo, na Cipa, e outra na Siqueira Campos, no Parque dos Pinheiros. Vocês viram alguém pichar muro, eu escorri, foi ele. Salvare Centro Médico Veterinário, que tem hotelaria, pet shop e serviços veterinários em geral. Fica no Enfermeiro Paulino 45, ao lado do shopping. Plantão 24 horas no 3224-6961. Ok Beer Store, melhor chopp artesanal, puro malte para sua festa e seu evento, está na Ok Beer, que fica na Marquês do Paraná, 925, na Ronda. Ok Beer. E também voltou. Dentro dos estádios, hein? Isso. Que isso, querendo dominar, hein? Voltou agora nosso patrocinador aí do Grand Chef Master aí do Operado Ferroviário, né? Gemad. Tudo para móveis, com grande variedade de produtos e as melhores marcas para vocês, né? Um grande abraço. Que bonito que fica o Gemad em preto e branco, né? Só pra lembrar o presidente. Só pra lembrar o presidente. Eu vou ajudar nessa aí, ó. Mas fica bonito esse gemado. Mas olha só como a camisa, presidente. Olha só, verdade. Fica mesmo. Mas fica bonito, presidente. Fica mesmo. Então vamos ver como é que foram os resultados gerais aí desta primeira rodada do Campeonato Paranaense. Para nossa alegria, Ricardo. Olha que bonitinhas as letras. O céu perdeu pro Inferno. É. 3-1. Olha, é uma desgraça esse time. Né? Os caras desvalorizam e já estão ganhando de novo. Coisa que não pega ódio mesmo esse time. Que perdeu pro Boca, né? Não perdeu, sei o que deu. Perdeu. 30 mil pessoas no estádio. Peraí, perdeu 3-1. Do estádio. É que lá aquele torneio de verão deles é forte. Né? Perdeu o Racing Club de Avellaneda, não sou menos. O gigante de Paranaguá, o Rio Branco, empatou. Tava bonita a estradinha, hein? Tá bacana, tá bacana. Fechou o cacete fora do campo. Botaram os paranistas. Como é que é das camisas que estão gravando, que vêm vender, não estão gostando? Como é que é? 2.500 kits, quem conta essa história? Hã? Vendeu 2.500 kits, não estão satisfeitos. Ah, né? É, diz que eles não estão satisfeitos com o que vendeu. Não, mas tá legal, um novo projeto. Bacana. Vida longa, Rio Branco, time de torcida. Com o Tcheco. Como é que é o Papo da Lambrado, né? Papo da Lambrado, sempre nos acompanham aí também. Um grande abraço pra rapaziada. Infelizmente o PSTC perdeu. Daí a gente já vai pro Cianorte. Não, o cara perdeu um pênalti, né? Não, conseguiram, né? Conseguiram perder. Diz que o primeiro tempo jogaram melhor. Não vi nem os o cara gols. Perdeu nada, um pênalti no gol. Ele perdeu depois de um fator. O Cianorte de Baia ganhou do Paulo Baier. 1-0. Olha. Clássico babá. Paulo Baia. Clássico babá. Paulo Baia foi o do Cascavel que fez o gol. Todo mundo joga contra o Toledo, né? Todo mundo joga contra o Toledo, todo mundo joga. Ó, vamos lá. Agora um resultado que já é interessante pra gente. O Coxa ganhou do nosso próximo adversário, que eu acho que vai ser ótimo isso, porque eles vão ter que vir pra cima. Isso mesmo. E então o Coxa 2-1, ó. O Cascavel amarelo. E aí o gigante, astronômico, Operário ganhou, né? Em casa. Futuro Série A do brasileiro. Na verdade, sim, ó. Estadual é obrigação. Viu, por falar nisso, o professor falou o futuro é Série A do brasileiro, os caras do Dazon lá estavam empolgados, né? Não sei se você viu o comecinho do jogo, o cara falando que o Operário é um time que tem potencial até pra Libertadores. Aê! Ganhou a torcida, né? É pra compensar aquela merda de matéria que eles fizeram lá, que não aparece os estádios no Germano Krieger lá. Seus bosta. Seus bosta. Fizeram. Fiquei bravo com aquilo. Terceiro amarelo, você já tá. Não, fiquei bravo. Você vai ser substituído aqui. É, o Depetris vai entrar no teu lugar. Aí, ó, tem o meu amigo Porvinho aí, o filho do Maciel e da Keira, tá assistindo você falando essas palavrão aí. Desculpa. Peço desculpa pro Porvinha. Um Pokémon. Peço desculpa pro Porvinha, né? Desculpa, Porvinha. Isso aí. Então vamos ver aí depois dessa primeira rodada. Se acabasse hoje o campeonato, como é que ficou aí a classificação? Para a alegria do professor Elia. Voltou! Se acabasse hoje. Thiago Moura, por favor. Atlético Paranaense tem 3 pontos. Coritiba 3, Londrina 3, Cianorte 3 e o Operário também tem 3. Eu acho que dá para ter mudado essa classificação. Aí nós pulamos aí para o outro pelotão.
outro pelotão que não venceu. O único empate, Paraná e Rio Branco. Tem um, e daí todos os que perderam para os que ganharam, obviamente. Mas como é, como é que o Cascavel não tá com um ali? Cascavel empatou com quem ali? Cascavel 0, PSTC 0, Cascavel 0, Toledo 0, União 0. Esse é um zerinho no lugar do Cascavel ali, né? Foi o Quejada que fez isso aí? Não. Foi o nosso estagiário, o Diego Marçal, que fez isso. Mas se acabasse hoje, para a alegria do professor Hélio, pegaríamos o Cianorte aí jogando o primeiro jogo em Ponta Grossa e o segundo lá em Cianorte. Decairia Toledo e... Cairia Toledo e... Tem que cair esse Toledo. Viu? Eu acho que o rebaixamento já tá desenhado. Já também acho. Toledo não, acho que tem o Cascavel de ontem. O Cascavel ontem, não é jogamos ontem. Então, vai brigar também, né? Que sempre é uma hipótese. Tem um detalhe. O Atlético, como é time golpista... Talvez lá no final, porque diz que eles rebaixaram o Rony para esse time que vai jogar. O Rony tá, fica ou não fica, né? Mas o Rony é um... E nem ali não jogou. O Delegado já fez isso, a Petralha? Já, tá no time. Mas senhora. É um reforço, né? Já, porque eu acho que lá... Acho que o Palmeiras, Corinthians, né? Então não é, vai fechar, então vai jogar Paranaense. O Paranaense. Então. Só que se chegar, chegar na hora, galera, que tiver na final, acho que ele vai pode pôr esse time para encher o saco no fim depois. Lá. Ah, eu acho difícil. Que ele vai pôr esse time para encher o saco depois. Depende da situação, mas né? Mas o pessoal tem imprensa Curitiba, tá meio detonando o time principal deles lá. Diz que não, tá, o time não. Não, tá igual ano passado, não. Lá em Paranaguá eu vi que eles fizeram dois jogos amistosos lá. Eu vi o Brusque, hoje o... Perderam e o outro empataram. O Raça Neto hoje tava metendo a boca neles, né? O Raça Atleticano. Não sei. Ele falou o meu operário, o Raça. Ele é, o Raça é ligeirão. É. Hoje ele falou que quer fazer um. Apareceu os quatro mulheres bonitas do programa, ele falou que queria fazer um programa. Ele queria. Não, eu falo! Olha! Quase entrou o De Petris agora. Tem aqui pra Beltrão, né? Tem aqui pra Beltrão, produção, me leve pra Beltrão, agora começou a aparecer mulherada. Então o único que ficou aí com dois de saldo de gol foi o Atlético Paranaense assim, em primeiro, né? Então segundo, terceiro, quarto e quinto colocados aí que ficou Operário, né? Com um gol. De saldo só, mas Curitiba e Londrina tiveram dois gols pró, né? E aí a gente empata completamente aí com o Cianorte, né? Nós perdemos com um cartão amarelo só. Cartão, provavelmente a gente levou um cartãozinho. Tá lá a mais no, o último item lá, ó. 4-2. Tá, então tá explicado. Perdemos em cartões aí para Cianorte, por isso estamos em quinto. Muito bem, então já vamos falar aí da próxima rodada, né? Que acontece nesta quarta e quinta-feira. Vamos, vai colocar para vocês na tela. Já está lá, professor Hélio, por gentileza. Ainda bem que está em Braille. O Londrina jogará com o Cianorte. Quarta-feira. O Londrina pegou dois jogos em casa? Sim. Estou tentando ajudar eles. Vários times com dois jogos em casa. Os primeiros, o Toledo também. Daí o Futebol Clube, Cascavel Futebol Clube. Pega o Operário lá em Cascavel. Longe pra caramba. O Atlético pega o PSTC. O Toledo pega o Clube Esportivo União, que talvez volte para a segunda divisão. E o Cascavel CR pega o Paraná. Outro jogo para 0-0. Gol louco. E o Cascavel Coritiba. Isso é verdade. Coritiba talvez pega a primeira para o Rio Branco. Também acho. Na quinta-feira, às 8 horas. Pelo menos o horário do jogo é decente, né? 8 horas. Concorrer tabela para o Rio Branco, né? Pegar os dois da capital já de cara. Inclusive, assim, o jogo perdeu, quarta-feira contra o Cascavel é sem transmissão, hein, senhoras e senhores? Então é só na difusora ou na Rádio Clube. Verdade. Sem transmissão com imagem, né? Pelas ondas do rádio, é verdade. Ondas do rádio, sim. Então, antes da gente falar das nossas expectativas para esse jogo, vamos ver quais são as expectativas do professor Gerson Guzmão. Temos um jogo difícil, né? Contra o Cascavel. Segunda rodada da competição, depois de uma vitória importante dentro de casa e a gente espera poder fazer um jogo bom e conseguir evoluir em relação ao primeiro já, sabendo das dificuldades do nosso adversário, que fez um bom jogo também, uma boa estreia. Uma equipe que já tem um pouquinho mais de trabalho, né, em relação à nossa, com certeza a parte física um pouquinho à frente também. São aspectos que vão dificultar as nossas... um jogo para a gente, mas nada que possa também não ser capaz de a gente poder buscar um resultado positivo e voltar com o objetivo que nós temos, que é a vitória. Então, sabedor das dificuldades, da importância do jogo, um adversário direto, um adversário que vai brigar em cima na tabela também, e a gente espera poder desempenhar um jogo dentro daquilo da nossa realidade, da nossa possibilidade no estágio que a gente se encontra para poder somar pontos e continuar aí nesse início de competição somando o maior número de pontos possíveis. Então, jogo difícil, jogo contra uma equipe
que fez uma boa estreia e que com certeza vai tentar se impor dentro de casa, pressionar, marcar alto. E a gente tem que estar muito atento para poder sair dessa pressão inicial do adversário e também causar perigo, também buscar ser ofensivo para buscar o resultado que a gente espera, que é o resultado positivo. Estávamos terminando de escutar aqui o Thomas. Isso aí. Nos bardeou aqui mais. Eu também concordo, vai ser um jogo mais difícil do que esse jogo contra o outro Cascavel. Com certeza. É um Cascavel mais estruturado, já começou o tempo de preparação antes. Opa. E com certeza vamos ter mais serviço lá, mas acredito que dá pra pelo menos trazer um empate, no mínimo. A gente tem problemas no BID e na parte física, né? Então não vai ser um jogo fácil, não. Exatamente, mas o Jarcinho está falando principalmente da parte física, né? Como o Thiago falou aí, que começou antes aí a preparação dos caras, já é um time mais complicado, né? Também isso que o Sapo falou aí deles terem perdido para o Curitiba, também é um fator a mais, porque vão jogar para cima, né? Vão jogar em casa, vão tentar vencer aí a todo custo essa partida, mas pode ser coisas que favoreçam o Operário Ferroviário também, né? Então vamos falar aí de arbitragem, né? Que o Thiagão falou que já está disponível aqui também, né? Então, olha o nome do árbitro, João Paulo. E é o Queiroz ainda, que apareceu. Que mancada, hein? Você machou quando não quer entrar em campo. E é de Londrina, meu Deus do céu. Tanta coisa de ruim numa pessoa só. Para ler o nome dos árbitros aí, com a sua leitura exemplar, Jean-Martin, por favor. Árbitro, João Paulo Romano Queiroz, cidade de Londrina. Ih, assistente, só. É, já. É. Assistente 1, Luciano Rogenbaum, cidade de Curitiba. Árbitro assistente 2, Roberto Rivelino dos Santos. Ah, Roberto Rivelino. Ah, esse é o pai. Vai entrar no segundo tempo. Esse é o pai. O nome desse, coitado. Bigodaço que deve ter o cara. Eu imagino o pai, vai lá dar o nome de Rivelino pro filho. E o cara vira bandeira. Bandeira. Tomar banheira de Colombo. Esse não teme nada, viu? Não adianta ser. Eu sou Rivelino, mas Roberto. Quem nasceu em Colombo não tem medo de nada. E o final é Júnior ainda, né? É Júnior. Quarto árbitro, Marco César Blank, lá de Cascavel. Avaliador Aurélio Triches, de Campo Mourão. E o delegado Hamilton Rodrigues, de Cascavel também. Muito bem. Bom, agora vamos falar da escalação aí já para esse jogo contra o Cascavel. Agora o bicho vai pegar para nós. São provável. O bicho vai pegar. Escalação que vocês acham. O Cascavel acham? Que tem o Paulo Sérgio. Da eu pus ali o Douglas Mendes. Eu pus o time do Cascavel. Não, Douglas Mendes é machucado. Eu coloquei o time do Cascavel que jogou ontem ali, né? Pra nós ter uma base só. É, agora que eu vi ali o Paulo Sérgio, atacante. Jogou ontem, então, goleiro Raul, lateral direito Wagner Líbano, zagueiro Marcel. Esse não tem medo de bomba. Marcel e Afonso aí, os zagueiros. Lateral esquerdo William, que não é o Kizak. Volante Oberdan. E o outro, Duda. Verdade. O meia aí, Adenilson, filho da Adenil. Atacante. O Verdão famoso era goleiro. Paulo Baia, que não é o Paulo Baier, com 53 anos de carreira. Fez o gol antes, cara. É. Falaram Paulo Baier, tesão. Last Paulo Sérgio Mito. Por que não veio pra cá, Paulo Sérgio? Brincadeira, hein? É. E o Henrique aí também, que depois deu lugar pro Lucas. Técnico Marcelo Caranhato. Esse é o time do Cascavel. Vamos ter modificações do time que iniciou a partida? Vocês acham que depende do bid? Se sair no bid, algum jogador já vai entrar? Eu acho que não, e depende da parte física. Eu acho que só tira o Batatinha e põe o Chorão. É esse que time que vai. Será? Será que o Thomas Bassi não entra agora? Que tá mais descansado? Eu acho que ele não vai jogar com 2,5 de criação. Eu acho. Vamos começar lá no gol. Chorão. Vocês acham que André Luiz vai jogar? Acho que a tinta afetou a cabeça do Viana e vai ficar forte. A tinta afetou a cabeça do Viana. Pela boa apresentação, mantém o André Luiz. Não pela boa apresentação, é pelo que temos. Eu acho que vai de André. Não, mas é que até o Jarcinho citou que o Rodrigo Viana ele já tava bem no dia do jogo, mas preferiram poupar por... Que ainda tava... Acho que ele joga domingo aqui, o Viana. Vamos de André. Você então. Pintar o cabelo, né? Você não deixa o André, é verdade. O Curitiba não posso acreditar cabelo. Eu tô menos favorecido, cara. Ainda bem o Curitiba não amarelou isso. O boné é novo, cara. Enquanto existir o último fio de cabelo, existirá o gel, né, gente? Isso aí. E negaria a calvície. Olha, professor. O Cuxa vai imitar o Pera antigamente, vai revezar com o Muralha e o Wilson. Vão revezar? Vão revezar. Não, o Curitiba vai revezar. O Barroca já falou. Até porque o Wilson saiu de lá porque tinha perdido a titularidade pro Muralha e não gostou, né? Não foi feliz. Reza lembra. Fez cagada pra assim. Não gostou de ser banquinho de Muralha.
Então vamos voltar ao que nos interessa. Eu não gosto muito de sucesso de rodízio. Mas o Wilson é um bom goleiro, mas lateral, eu acho bom. Lateral direito, vamos ler. Sávio, né? Sávio. Eu tô confundindo toda hora os lateral direito. Danilo Baia? Danilo Baia, tô com. É. Exatamente. Eu também fico com isso. Lateral direito, Sávio, né? Então, Sávio. Até porque o nosso amigo Pablo ainda não chegou, né? Dupla de zaga, mantemos a mesma? Mantemos a mesma. Foi bem, Dono. E na lateral esquerda, Douglas e Souza. Douglas e Souza. Ô, Cacilda. É ruim, né? Viu? Viu? Porque ele tem que levar radinho. Demora pra saber um pouquinho. É. E o lateral esquerdo, Danilo. Dois volantes, um volante. Dois volantes, né? Ainda Jardel e Potiguar. Isso. Eu acho que ele vai manter os dois. Beleza. Meio de campo. Eu vou de Cleiton e Chorão. Cledir. Ah, não é Cleiton, Cledir. Cleiton e Chorão? Eu vou de Cleiton e Chorão. O Giovanni Tomás Basto. Eu acho que eu voto no Cleiton Tomás Bastos. Eu também acho que vai. Acho que vai pôr Chorão. Tomás Bastos, eu acho. Então, Chorão? Você vai ser o desempate, professor. Well, eu tô com você. Eu tô dizendo o que, que eu acho que ele vai pôr. Chorão e não o que eu queria. Chorão e o Cleiton. Chorão e Cleiton. A coisa do que eu queria é brincadeira, hein? Eu acho que ele vai botar o Tomás Bastos de começo. Eu também acho, concordo com o relator. Então eu acho que são 3-2 aqui. Então, são votos vencidos. Eu acho que ele vai colocar o Tomás Bastos e Cleiton. Então vamos ver se nós acertamos essa escalação. Porque nós temos errado feio ultimamente. Cleiton e Bastos. Só acertado o tempo o Jairzinho era nosso amigo. Agora ele não é mais nosso amigo. E os dois atacantes? Batatinha e Coutinho. Não, eu acho que vai de Schumacher e Coutinho. Schumacher e Coutinho? Talvez. É. Pode ser, concordo com o Ricardo. Acho que até porque o Schumacher fez gol. É, eu não, acho que não foi tão bem. Segura os cara. Se ele for pôr o Tomás Bastos, segura os caras na frente lá. O Coutinho não vai sair, não. Isso aí. Eu, não, eu acho que ele não vai na três atacante, né? Mas. Não, eu acho, acho que também. Ele vai. Eu acho, mas. É a mesma escalação do ano passado, vamos simplificar aqui, né? Batatinha dançou então. Mesma escalação, não, mesma esquema tático. Acho daí entrando o Tomás Falta Bastos. Lugar pro Batatinha, no caso, né? Mas. Então seria André, Sávio, Douglas, Sousa e Danilo, Jardel e Potiguar. No meio, aí que fica a nossa dúvida maior, mas Cleiton e Bastos ou Cleiton e Rafael Chorão, Coutinho e Schumacher. Então essa é a nossa escalação provável aqui da mesa do Papo de Boteco, né? Não escalação oficial ou qualquer coisa parecida. Pitaco de torcedor. Pitaco de torcedor, pra deixar o Jairzinho bem louco de brabo. Isso. O Coutinho com o Schumacher dá a impressão, assim, olhando, que não combina muito, né? Duas torronas ali, velho. E jogaram um pouquinho afastado, um procurando tanto o outro no jogo. Mas o Coutinho, ele é 10 de ofício? Não, ele é 11, mas a 10 pesou no Cleiton. Só li verdade. Daí, ali um e atrapalha também o Batatinho, né? Nesse esquema. Um atrapalha o outro ali. Então, mas Negão, você chegou agora ganhando mais, fio. Tá? Nesse jogo, a gente jogou com Batatinha, Coutinho e Schumacher, né? É. Não existe possibilidade de voltar a mesma escalação também que foi nesse jogo? Vocês acham? Pode ser. Eu acho que não, por causa do jogo fora. Eu acredito jogo que fora pode. É a parte física. Não, eu acho que ele vai rodar pela parte física. A gente viu que o time pesou o segundo tempo ali, né? Mas não surpreende ir com o mesmo time também. É. Isso aí. E nem surpreende também o resultado. Bom, esse jogo então vai acontecer na quarta-feira e no final de semana já temos jogo novamente, né? Então, que dessa beleza. Vez aqui em Germano Krieger, 4 horas da tarde, com aquele solão na cabeça, preparem os bonés, protetor isso solar. Aí. Vai estar um sol de 38 graus. Quando? Aí, domingo, 4 horas da tarde. Isso é bom para o Paranaguá, hein? É melhor que aqui, que se fosse lá. Nossa. É lá, eu já comi. Lembra aquela vez lá? Ele mandou banho de torneira lá? Banho de torneira na rua, lá quase morreu. Nossa, o companheiro Alisson Termo, seu hipopótamo embaixo da mangueira, cara. Tinha que refrescar. Sabe quando a baleia encara? Tinha que refrescar ela, assim. Esse dia tava a sensação térmica de 50 graus no Paranaguá. 50? Ah, não, mas eu achei que aquela vez tava parecida. 54 em Antonina. Bom, os caras, o pessoal fez um churrasco, um almoço pra nós. Lá era atrás da estradinha, ali não ventava. Não, lá não. Meu Deus do céu, dos sindicatos petroleiros. Como diz o cara lá, o diabo vai no micro-ondas pra dormir. Meu Deus do céu, cara. Um abraço aí pro Emanuel Doniak, ligado com vocês, quero ganhar os prêmios. Compartilhou e boa sorte, Emanuel. Eu quero o Resque, dizendo que acredita no Fábio nesse time, ou na lateral ou no meio. O Gelson. Também tem chance de jogar. Aí você chegou numa posição. Pra que que o Gelson veio? Tá na hora de mostrar, né? Pois é. Tá na hora de mostrar. Me preocupou muito aquela vez que o Gerson falou que ele ficou assustado. Me preocupou demais isso.
Mas já passou. Mas pode ter, eu concordo. O ritmo do time era outro, ficou assustado porque pegou uma Série B que não tinha jogado. Agora no estadual, né? Pergunta que não quer calar aqui, hein? Jefferson Novaes, Sapo vai torcer pra quem domingo? Eu vou torcer porque o Operário ganha de pouco. Acho que Fernando, o Sapo vai com a camisa dividida aqui, ó. Metade do Operário e metade do Rio Branco. É, daquele jeito. O Operário vai ganhar de pouco. Por falar nisso, tem que voltar no alemão. Qual que é a ideia pro alemão? São 80 milhões, tio. Mas isso é verdade ou não? É, lá não, tu, saiu no Fantasma Debate. Saiu no Fantasma. Não, eu acho que não. Saiu no Fantasma Debate, não, não existe. Eu acho que isso não existe. Que time nenhum é idiota. O pessoal quer que. Tem idiota sim. Ou. Não, time idiota e dentro da lei, não que nem o Cruzeiro que faz besteira lá. O Cruzeiro já tá quebrado. Bom dia, Zezé. Tem que fazer o que com. Fala uma coisa, cara. Fala, Zezé. Fala, Zezé. O... 60% aí? O alemão tava, já tá no time. É o sonho do frustrado aqui, né? O cara de 17 anos já tá no time da cidade, já tá no Campeonato Paranaense. Então ele joga, eu devia emprestar ele pra ele arrebentar em outro lugar, pra ele valorizar o cara, não desfazer do cara agora. Então, e alemão, não vá na onda de imprensa. Eu acho que dá pra segurar um pouco. Na verdade, eu concordo. Não enche a bola do cara, não enche a bola. Eu acho assim, ó. É. Vai muito da nossa torcida também. Ó, o alemão foi bem na copinha. Também, o alemão foi relacionado pro jogo, viu? Já vamos começar a pedir pra pôr o cara. É. 17 anos. Calma, né, gente? Calma. Não, Pelé foi campeão mundial. Sei, mas é. Não, isso... Pelé, né? A nossa sorte. Pelé, né? Pelé, né? Outro nível. Outro patamar. Pelé. A nossa sorte é lá que o Paulo Bancinho, o Joel. Lá na copinha eles já falaram mesmo, os caras renderam, não tremeram, não quiseram aparecer. Mas... Então vai com calma com o alemão, não... aconselha bem o cara, não deixa ir por imprensa, que vai pro Barcelona, calma. Você tem, porque... você tem não, muito mas eu concordo, por exemplo, só um pouquinho, tá bom. Por exemplo, Paulo Sérgio no Cascavel, não podia estar em outro time muito mais? Então, não aí, sei. Futebol. Não sei se tem, nunca mais acompanha o jogo futebol, dele. Futebol. Foi bem no Juventude. Tava no Fortaleza. Bem. O futebol é injusto, meu chapa. Não que, acho que a vizinha apareceu lá, hein? Ô, vizinha. Tudo bom? Estendendo a roupa? Tá lá estendendo a roupa lá. Olha as carcinhas lá dela. Vai, pô. Tá dando... O que me preocupa, professor? Tchau. Professor, o que me preocupa um pouco é como é que tá sendo. A gente não tem mais, ó. O acesso que tem lá dentro, como a gente tinha antes, mas é, como é que tá sendo trabalhado a cabeça dele? Mas imagine você, ó. Flamengo quer pegar o Jean Martins. Viu? Eu iria. Na verdade, assim, ó. Sabe quem que ele tem que sentar e conversar? Atenção aí. Sabe quem ele tem que sentar e conversar? Chegou. Não é balancinho, não é ninguém. Lucas Batatinha. É falar assim, ó, um cara que veio como se fosse da base, novo. O alemão não é da cidade, mas é como se, da base é da cidade. Uhum. Vamos falar assim, né? Então a pressão vai ser grande nele. Não, o outro cara que pode falar com ele é o Douglas do Atlético. O Atlético voltou. Douglas Coutinho. Com um pouco a cabeça. Coutinho. Mas eu voltou. Acho que tem que ir lançando o menino. Já, eu também acho, professor, que tem que segurar um pouquinho mais ele. E já ir lançando. O Santos lança pro moleque toda hora aí jogando, né? E se ele entrar, entra com calma. Não vai, entra com calma. Como foi lá em São Paulo. Você só vai valorizar o Piazza e colocar pra jogar. Sim, né? Porque vai valorizar no banco. Aí que eu falei, que time que vai comprar um cara que não joga? Ninguém, gente sabe que ele joga, mas o time... Mas se você quer que, você não quer que venda, mas quer que valorize. Não, mas se é pra tem valorizar, que jogar, tem que jogar. Ah, mas daí, tem lugar nesse time? Eu tô falando assim, calma. Por isso que eu falei, mas vai jogar lá? Vai não sei, né? Aonde ele for, se fosse emprestado, ele tem que aguentar. Vai emprestar lá pro Mirassol, velho. É? Ele tem que ver como é que tem dois lados, né? Futebol é cruel, não acho que é moleza, não. Exatamente, tem dois lados. Álvaro Góes está nos assistindo. Ô, presidente! Parabéns, Álvaro, tá certo. Tem dois lados da questão da base colocar, né? O lado bom pra torcida é que ele pode entrar e acabar com o jogo, e o lado ruim pro técnico é agora. Tem que colocar esse pé toda hora. Ou ele fazer mal e os caras começam a vaiar. Mas só, por exemplo, o Fernando foi pro Cascavel, né? Ele prestava pro Cascavel, tem que jogar, né? Exatamente, vai jogar. Eu acho que assim, que pra questão de valorização do atleta pro clube, pra vender, depois não precisa ser exatamente um operário. Claro. Hoje você vai ter Jefinho, você vai ter Schumacher, você vai ter Batatinha.
Douglas Coutinho ali na frente. É complicado para achar uma vaga para o Alemão jogar, por quem exemplo. Quem foi para o Cascavel? Operário, mas... Fernando zagueiro. Então eu já vou escalar o Operário do ano que vem, que vai ser sub-23, vão estar na Série A. Tem que fazer que nem o Atlético, pôr time para jogar sub-23. Eu acho assim, que às vezes o time pode encontrar outro time para emprestar o Alemão para fazer valorizar claro. E aparecendo. E ele pegar a bagagem. Que não é eu sou seguindo a opinião, vai devagar no Alemão. Vai devagar. Bem devagar. Com cuidado, é uma joia. Anos. Joga no Maringá Série B aí, faz uns 16 gols. Série D, 80 milhões. Imprensa, eu admito menos 80 milhões, Alemão. Alemão será a nossa futura arena, Germano Krieger. O Coxa, o cara, o Santos que vendeu arena o Grêmio. Alemão. O Coxa, o Grêmio vendeu, o Santos vendeu, voltou pro Grêmio, o Coxa vai pegar 1 milhão, né? Do goleiro? E tá, tem que pagar empréstimo, Coxa. A gente não pode colocar tanta pressão no não Alemão. Pode. Mas menos não, de 80 não. Milhões não pode. Grande abraço para o Jean Wojnarowski e para Kelly também nos acompanhando. O aí, presidente né? tá mesmo nos acompanhando. Tá, mandou um joinha ali. Jean, você pode mostrar o gemado como é que ficou o gol ali? Ó. O presidente não fica bonito o gemado de preto e branco, presidente. Mas fica bonito, né? Você não acha? Ele não acha, lógico que não acha. Então vamos colocar na tela para vocês aí a rodada do final de semana. Então já está lá para vocês. Por favor, Thiago Moura. O Atlético pega o Londrina no jogo sábado, bom, às 17 horas na Baixada. Jogo bom, né? Cianorte pega o Esportivo União de Francisco Beltrão no Albino Turbay. Só voltar no Cianorte, eles ganharam o primeiro jogo fora. Quem que eles vão pegar na segunda rodada do Cianorte? Segunda rodada, Cianorte, Londrina, lá em Londrina. Esse Cianorte pode ficar fazer 9 pontos. Pode. É mesmo. Pode. Deve. Clássico no Olímpico Regional em Cascavel. Para 40 mil pessoas. E para a alegria de... Vai dividir a cidade, hein? Salvo Pinto. Diego, sonhando com duas cobras, mas... Quem que o céu pega na segunda, o céu? O céu pega o Toledo, lá em Toledo. Se perder, deve ficar a terceira, já se encaminha, né? Também é, pegou... Também vai eles vão chamar aquele técnico de sempre lá, ó. O Operário Ferroviário Esporte Clube de Glórias Mil pega o Rio Branquinho, que tem um escudo copiado do Bangu. No Germano Krieger, nossa, às 16 horas, com 45 graus na sombra. Que bagulho mais novo do que o... Nossos amigos aí de Paranaguá, com certeza, vem torcida. Vai ter almoço. E... É. O Partido Social Trabalhista Cristão pega o Toledo, lá no Birajara Medeiros, em Cornélio Procópio. Esse vai ser o jogo mais... ruim da rodada. Esse é o jogo que o Paulo Barge vai balançar no Toledo. Não, o Don Drauzio é mais feio. E o Andraus mudou o escudo, né? Não sei, não é aquela bolinha? Não, aquela carinha, não, é, mas Smile. Não é o Smile mais. Piorado, e o Paraná Clube pega o Coxa Clássico, hein? Domingo. Já tem clássico, 18 já. 18 horas na Vila Capanema. Vamos ver aqui na Vant Fantasma, no Dazon. Vamos, iremos assistir aqui. Então o Coxa pega o Paraná e depois pega o Operário. Nossa, bem. Entrar pelo cano os dois. Muito não bem. Tem vida fácil. Vocês acham que... Bom... É difícil a gente falar agora, porque uma semana pode acontecer muita coisa, né? Atleta saindo no bid, questão dos atletas aí que se machucaram e podem voltar, então a gente não sabe como é que vai estar fisicamente os atletas de quarta. Até difícil arriscar um time aí para domingo, né? Então, não tem como, não, né? Tem não como, sabe de cartão. Eu acho que contra o Coxa já vai ter que ser mais ou menos, né? É, quarta rodada no que o Gercinho já promete Gercinho um time já mais... Já vai ter que pegar um time mais Série A. Contra o Coxa lá. Sim. Contra o Coxa lá. Rio Branco que pega Eterno 3-0 do Operário Ferroviário. O Rio Branco pega o Curitiba. Vamos fazer uma faixinha pra levar quarta-feira? Ah, tem lá. Que ter, né? É igual naquela estadual obrigação. Que você levou ontem lá, né? Só não estiquei. Eu vi ela. Só não estiquei. O Rio Branco que a gente pega no domingo que vem aí pega o Curitiba na quarta-feira. Então começou com Pedreira e o Rio Branco, né, enfrentando o Paraná em casa e o Curitiba na segunda. E o Operário, né? Operário depois, não. É Pedreira a tabelinha do Rio Branco. Lembrei uma musiquinha. Diretoria, presta atenção. 2015, Série D é obrigação. Uma música antiga. O Arnaldo Tozeto nos acompanha agora. Grande professor. Grande abraço. Arnaldo. Treinador, esse sabe, hein? Esse manja. Grande abraço a todos vocês e muito obrigado pela audiência. O Arnaldo sempre me pergunta, é uma preocupação dele, se é muito jogador pra pouco técnico ou é muito técnico pra pouco jogador. E por isso que você fala essas coisas, o Gercinho para de falar com nós. O que você acha? Ele já não fala mais mesmo. Eu acho que o Arnaldo é um muito bom técnico. Você é bom técnico assim, Arnaldo. Não tenha dúvida nenhuma. O Arnaldo entende mais de futebol ou de pimenta? É a pergunta. É. Pepino doce. É, o pepino agridoce é o melhor.
Fique tranquilo que você é um bom treinador, excelente. Cornetagem, Arnaldo. O Emanuel Doniato pergunta do que a gente achou do Sousa. A gente falou individualmente aí de cada atleta, né, Emanuel? Mas a gente elogiou bastante a participação do Sousa até. Foi sossegado. É a questão aí do retorno daquele cara que fala, né, que briga com o árbitro dentro do campo, né? Então isso aí é muito importante aí, né? Foi bacana ver o Sousa voltar a regular. Demais. Fiquei muito feliz. Foi legal. Mas ele briga do cara quando vai nascer, ele fala, senhor filho da... Ele não vai chegar direto no filho da... Não sabe xingar. Ele sabe xingar os caras, viu? Ele não vai fazer igual o Ele fala num carioquês, né? Diferente, né? É um carioquês meio uruguaio. Eu acho que o Sousa tem vaga garantida nesse time aí, com certeza. Sempre vai ser Sousa mais um aí, né? Então, se Deus quiser aí, que a saúde... Agora seja cada vez melhor aí, depois daquele problema grave. Digo Sousa mais, vai ser um gol de Sousa quarta-feira. Tomara. Seja. Pai Jean, maravilha. Recebeu a entidade aqui. Vai ser um gol de Sousa quarta-feira. Rola no chão, vale. Vou rolar no chão. Muito bem, né? Então já estamos aí com 1h20 do programa. Vamos às considerações. É que finais. Começou o campeonato, nós estamos animados. Começamos ganhando. Lembrando a todos vocês, né? Domingo que vem, a AFA estará aberta pré e pós-jogo contra o Rio Branco. Então cheguem aqui. Tem promoção aí na parceria da AFA com a Rock Beer, né? Você compra o ticket aí valendo, são R$20, tem direito a 3 chopps para consumir dentro do estádio, que agora o chopp lá é da Rock Beer. E o mesmo preço também, daqui, né? Também, só que exatamente. É outro ticket. Então são tickets diferentes. Aqui, né? Aqui você bebe com nós, você toma lá 3 você bebe 20. 2 por 15? Com nós e lá 3 por 20. Não, também. Lá, né, mas se comprar aqui... Uhum. Você pode usar 3 por 20. Você compra adiantado, na verdade, os tickets, né? Deles, não tem fila, não tem nada. Então, bacana aí, aproveite, chegue na AFA, vocês que não conhecem nosso espaço também, né? Então, para conhecer, tem várias fotos, aí muita história do Operário aqui dentro, né? Então dá uma melhorada nisso, Thiago. Vamos melhorar essas coisas aí. Estamos fazendo mais uma ideia nova. Venha conhecer o Molina. Cadê o nosso diretor de patrimônio? É, isso aí. Professor Hélio, suas considerações, então. Então, esperamos um jogo difícil contra o Cascavel, depois... Domingo, então, é outra pedreira, mas na Série B serão 30 e quantos jogos? 38? 39. Na B são 38. 19 times, 38. Então, imagina quanto falta pra gente chegar. Falta muito chão ainda, até lá o time vai se acertar. E dia 5 de 2 tem o Barbalha, hein? Aí já, né? Esse menos não de... podemos esquecer. Que também não vai, ser fácil. Vai ser barbada, não vai ser fácil, não. Eu não sei se o Mourinho vai estar lá. Eu não sei, uma dessas. Agora eu passo a bola para o saco. Vai transmitir com o celular lá do... Será que pega 4G lá? Lá do barranco da Barbalha lá. Buchado de bode. Sapo. Então vamos lá, pessoal. Viu o pessoal já falando ali, ah, não gostei do 2. É o sábio, não começa, não gostei do 2. Não, por isso leva o radinho, pra você aprender o nome. Eu acho assim, a gente, claro, ninguém tá empolgadão com o time, não, mas começou ganhando, gente. Isso é o fundamental, é 3 pontos. O time vai acertar, né? Vai tá bacana. E um comunicado da Trem Fantasma aí que o pessoal me pediu aí. Vai ter uma. Quem quiser acompanhar lá quarta-feira, ainda tem algumas vagas ainda sobrando, né? Pode procurar o próprio Quejada aqui, que participa bastante da AFA, ou o Miudinho, né? Nas redes sociais aí. O pessoal tá com contato lá. E domingo já, para enfrentar o Rio Branco também, a gente vai estar aí recebendo o nosso pessoal lá de. A torcida deles lá aqui. Então vai ser um jogo bacana. Jogo de confraternização, mas com vitória do Operário. É isso aí. Thiago Moro. Esse AFA aí. Quero chegar aqui no programa Papo de Boteco 318, que será na próxima segunda-feira, com no mínimo 7 pontos na tabela. E eu confio que temos chance de fazer isso. Vamos vencer o Rio Branco e vamos, no mínimo, empatar com o Cascavel. 7 pontos já que nos coloca, pelo menos, ali na terceira posição, na terceira rodada, com certeza absoluta. Estadual obrigação. Incrível. O Sapo tá cobrando do presidente que nos assiste que o estadual é obrigação. Eu tô cobrando umas 4 fases na Copa do Brasil, isso aí não tô muito. Nossa senhora! Eu prefiro só. Não, ninguém tá jogando pressão. Estadual é o título da Série B. Era só o título da Série B. Não tem muita pressão. Estadual é obrigação, o alemão é 80 milhões e passar na quarta fase da Copa do Brasil. É o mínimo. Milionário! Não, mais um aí, ó. Eu torto por Série A. Vai falando sério, temos chance sim de. A de alemão. Boa. De melhorar aí, né, esses jogos que fizemos ontem. E vamos evoluindo aos poucos. Na quinta rodada, como o presidente falou esses dias, o time vai estar voando nos gramados. Eu quero dar só um parabéns pro Jonathan lá da manutenção do Operário lá por pintar os palanques dele.
preto e branco. Ficou ótimo. Não, ficou bonito mesmo. Ficou bom. Mesmo. Legal. Tinha uma época era nós que pintava, até lembrei uma foto desse dia. Nem lembro disso aí. Já, Marta? É isso aí. Eu acredito também. Eu tô confiante até pro jogo de quarta-feira. Eu acho que a gente vai dar uma melhorada já. Seria? O fato deles precisarem ganhar e vir pra cima, eu acho que é um detalhe, que o jogo é resolvido em detalhes. Gostou dessa, né? Gostaram disso? Gostaram. O jogo é resolvido em detalhes. Eu vou até marcar. É um detalhe, marca aí, professor. O fato deles precisar ganhar, a pressão de ganhar em casa, pode atrapalhar eles um pouco, pode ser um ponto positivo pra nós. Tô confiante pro jogo de quarta-feira. Domingo também, eu acho que, na verdade, domingo vai ser mais complicado que quarta-feira, porque domingo, o que eu vi ontem do time do Rio Branco, é um time chatinho de jogar, vai ser um time complicado pra jogar, né? O Tcheco vai vir aí reclamar da bola. Vai reclamar da bola, da caminhada dele, como é feito. O Tcheco mudou, nas coletivas dele, ele fala 5 do Rio Branco e 3 que tem que se espelhar no Operário. É, mudou. Tá acompanhando até as coletivas do Rio Branco ultimamente? Meu Deus! Papo da Lambrada, não viu a camisa vermelha embaixo? Vocês não vêem minhas participações no Papo da Lambrada mesmo? Eu participo, eu tô sempre lá. Mas eu acredito aí num 2 bons jogos do Operário, vamos encaixando, que nós vamos dar trabalho, como eu falei, neste campeonato bastante. Não vejo como obrigação ser campeão, como estão cobrando meus amigos. Ah não, só os torcedores tem que ficar igual. Temos que, tem que ganhar. A obrigação é passar de fase, essa é uma obrigação. Depois lá na frente é outra conversa. Tem que ganhar. Mata-mata, futebol é difícil. Mas eu acho que sobretudo a gente tem que ter um pouco de paciência nesse começo de ano, porque o time do Operário está em formação. Não, a gente não está mantendo uma base tão grande como foi nos outros anos. A renovação foi praticamente total aí, né? Então a gente tem aí cerca de 60%, 70% do time novo em campo, né? Praticamente a gente viu aí só Batatinha, Clayton, Schumacher e o Sosa, né, em campo. Tem bastante gente do novo pra ver. São remanescentes aí. Então, eu quero ver os paraguaios jogarem. Tem que ter paciência, porque o time não se entrosa de uma hora pra outra. Não, os jogadores não ganham ritmo de uma hora pra outra, né? A preparação foi curta. Então, isso vai acontecer durante o campeonato. É uma evolução aí constante, jogo após jogo, né? Mas tem que ter paciência. Se o Operário perder também lá contra o Cascavel, não vai ser nenhuma tragédia. Pode acontecer, por que não, né? Os caras estão com uma preparação muito maior, mas... O Brasil ganhou de 1-0 da Venezuela. Peru, Peru. Lá sim, que tem que ganhar. Vale uma vaga. Lá tem que ganhar. Tá muito tarde, você não viu o Peru? Você não viu o Peru entrar em campo? Viu o Peru entrar? Tá muito tarde. Um joguinho chato. Claro que o Operário vai para ganhar, com certeza. O time jamais vai jogar para empatar ou para perder, né? Ainda mais com tantos jogadores aí com qualidade ofensiva, como a gente tá vendo aí esse ano, né? Então, mas vamos ter um pouquinho de paciência aí que o time... No decorrer das rodadas. Eu falei até no programa passado, o pessoal, vocês me deram uma cornetada que a torcida não ia, mas até que a torcida teve paciência, tá entendendo. Não, e foi, né? Um número bom torcedor, né? E foi um número bom torcedor, tá legal lá, o estádio tá bacana, tá bonito. Mas o que manda é só o torcedor. Volta, Tião da Pipoca, volta. É, ô Tião, essa você pisou na bola, Tião. Não vou mais comprar pipoca com você. Meu, eu vou ter voltado. Até porque ele não tá vendendo. Ah, um recado pro Gercinho. Ah, na esquina do banco. Eu quero dar um recado pro Gercinho. Opa! Calma. O pai dele assiste, vai ligar agora. Calma. Silêncio. Quando o pai manda, o filho tem que obedecer. Então, o Álvaro Góes falou que concorda com as nossas premonições e entre os 4 do brasileiro. Olha, ô louco. Recado pro Gercinho. Aí, ó, meu pão. Escutem. Fala, Jean. Volte a sorrir, professor. Volte a sorrir. Só isso. Nossa senhora. Não, mas toma antes. Volte a sorrir, professor. Volte a sorrir. Isso aí. E vem aqui no Papo de Boteco. E volta no Papo de Boteco também. Na casa do Álvaro Polaco também. Então, sem mais delongas, vamos ao sorteio da noite do kit churrasco do Super Cipa para você que compartilhou aí no primeiro bloco em modo público. Quantos, Tomás? 68. 68 compartilhamentos. Até o presidente válidos. Compartilhou lá, no moral, né? Bom, obrigado. Compartilhou mesmo? Fazer média, amor. Conferir, né? Propaganda é alvo do negócio. Boa sorte a todos. Concorrem ao kit churrasco do Super Cipa, que rufam os tambores. Atenção, Patrick Lipski. Ah, é, olha mal isso aí, acho. Patrick Lipski. Então, boa sorte aí, ó. Patrick, não sei. Não, desculpa, foi aquele cara do Inter, né? Nosso, né? Não. Aquele não gosta de nós. Não devemos um troféu pra ele até hoje. Parabéns. Mas também não pagamos o troféu dele até hoje, que ele ganhou na Rafa. Ganhou o kit churrasco do Super Cipa. Bom proveito pra você aí, né? E é isso aí, meus queridos. Então, quero desejar muito boa sorte ao Operário Ferroviário nesta semana, né? Que vamos torcer por 2 vitórias aí, logicamente.
Então, domingão, todo mundo no Germano Krieger aí assistindo esse jogo contra o Rio Branco. Vamos apoiar o nosso time mais uma vez aí. Usem protetor solar, levem boné, levem chapéu. Guarda-chuva não pode, hein? Guarda-chuva, guarda-chuva não pode. Com ponto. Exatamente. Ou sem ponto. Nenhum ponto. Nem do Operário. Então, uma ótima semana a todos vocês e até segunda-feira que vem. Ótima semana. Avante, Fantasma. Vamos! Operário!